20 países da América Latina e o Caribe já detectaram a presença da variante Delta dentre os infectados por Covid-19. Argentina, Peru, Chile, Equador, além do Brasil, são alguns dos que já têm a presença da variante Delta em seus territórios. E isso no momento em que apenas 18% das pessoas na América Latina e no Caribe foram totalmente vacinadas, de acordo com a OPAS, a Organização Pan-Americana de Saúde. O Brasil já registra ao menos 247 casos da variante Delta, de acordo com os dados reunidos pelo Ministério da Saúde nesta semana. Mas o número de casos no país deve ser maior, visto que São Paulo e Rio de Janeiro já reconhecem a transmissão comunitária dessa variante. Além disso, o Instituto Adolfo Lutz detectou mais de 23% de casos da variante Delta dentre os positivados na região da Grande São Paulo. E de acordo com informações da Secretaria Municipal de Saúde, o município do Rio de Janeiro já registra 45% de predominância da Delta dentre os infectados. A Delta é uma das variantes de maior preocupação, de acordo com informações da OPAS e da Organização Mundial da Saúde, visto que ela tem uma transmissibilidade bem maior. A professora Esther Sabino, do Instituto de Medicina Tropical da USP, e que tem feito o mapeamento genético do coronavírus, explica. Essa variante Delta, ela realmente tem uma taxa de transmissão mais alta. Antes os valores eram de 2 a 3 para as variantes ancestrais e agora essa variante especificamente é em torno de 4 a 6. Isso é próximo ao vírus da catapora, então ela consegue transmitir muito mais rápido que as anteriores. Vários estudos estão sendo feitos no mundo sobre a variante. Um deles, realizado nos Estados Unidos, mostra que a carga viral que a pessoa transporta quando é infectada pela Delta é 1.000 vezes superior à da cepa original. Um estudo realizado em junho com participação da Fiocruz também mostrou alta probabilidade de reinfecção das pessoas pela variante Delta. As recomendações da Fiocruz e de especialistas para evitar o contágio pelo coronavírus se mantêm. Buscar a vacinação completa com as duas doses, medidas de isolamento social e o uso de máscaras continuam sendo a melhor forma de evitar a propagação das variantes do vírus. Com produção de Daniel Lima, da Rádio Nacional em São Paulo, Nelson Lima.